E quando alguém me pergunta o que me motiva todos os dias, por quem eu iria pra guerra, por quem eu daria minha vida, não é o dinheiro, não é o sucesso, esquece a correria. E a resposta seria a minha família. E quando alguém me pergunta o que me motiva todos os dias, por quem eu iria pra guerra, por quem eu daria minha vida, não é o dinheiro, não é o sucesso, esquece a correria. E a resposta seria